Olá, você quer usar a internet externa aí, compartilhar a internet com o seu vizinho aí que já tem um roteador, né? E você quer rachar a conta de dados com ele aí, ó. Segue uma solução exclusiva Sergitech, tá? Nossa engenharia aqui bolou aqui um novo produto em parceria com o nosso fornecedor aqui, Aquário, né? E criamos um produto exclusivo aqui, ó. Olha que legal a solução. Você conecta uma antena externa, apontando para o roteador do seu vizinho, né, do condomínio, do prédio, do seu escritório, ou só mesmo sua própria casa mesmo, né? E você conecta um cabo no seu computador, você consegue usar o Wi-Fi, tá? Segue aqui à disposição aqui, ó, do produto, ó. É uma antena aqui externa, né, ó. Pode ser interna também se desejar, né? Vem um kit de fixação na parede, ó. E ela vira uma ponta Wi-Fi de alta capacidade, né, até 300 megabits, ou ter versão de 600 megabits, e um cabo de 6 metros aqui, ó. Você conectando com o seu computador e você consegue acessar o Wi-Fi, né, um roteador, um modem aí, tá bom, gente? Um modem Wi-Fi, conexão até 300 megabits, uma ótima solução, né? Nós vendemos muito para escritórios grandes, para hospitais, né, clínicas. E utilizam, né? Assim, às vezes você quer ter uma rede Wi-Fi, não precisa ficar passando cabo, né? Você conecta uma ponta dessa em cada computador, você tem um acesso Wi-Fi. É bem mais prático, manutenção, troca de disposição de sala, layout, né? É isso aí, ó. Produto de alta qualidade em parceria com o nosso fornecedor aqui, Aquário, né? Empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá bom, gente? Muito obrigado aí, um abraço, espero ter ajudado aí, esclarecido aí. Qualquer coisa aí, faça suas perguntas aí. Ou geraremos novos vídeos aí para esclarecer melhor, tá bom? Mas aqui, ó, pode ficar no tempo, pegar chuva, pegar sol, ó. Produto de alta qualidade, um preço bem acessível. Conexão de 300 megabits, 3 dB de ganho, né, da antena. O conjunto inteiro dá em torno de 6 a 9 dB de ganho. Tá bom, gente? Um abraço a todos aí. Curta nosso canal, se inscreva aí. Sempre novidades e soluções à disposição de vocês aí. Um abraço. Tchau, tchau. Até a próxima aí.